Em sessão solene, foi entregue a medalha Tiradentes ao desembargador federal da 2ª Região, Dr. Marcos Abram. A proposta é de iniciativa do deputado Luiz Paulo e a reunião foi no Palácio Tiradentes. É assim quase um luxo nós darmos essa medalha Tiradentes a um desembargador, professor de Direito Financeiro e Tributário da nossa Universidade do Estado do Rio de Janeiro, mestre e doutor, com 2 pós-doutorados, tanto aqui na Universidade Federal do Rio de Janeiro quanto em Lisboa, né? E que seja tão especializado em temas atuais, como a reforma tributária, a lei de responsabilidade fiscal, né? A questão de todas as peculiaridades dos tributos, sobre meta fiscal, enfim. Eu acho que é uma medalha justíssima e que eu fico muito feliz de estar dando pela generosidade, pela contribuição que ele dá como jurista, desembargador e professor. Só tenho a agradecer à Alerj pela honraria, em especial ao deputado Luiz Paulo Correia, que me concedeu essa medalha. E eu fico muito feliz porque foi exatamente o deputado Luiz Paulo, temos muitos temas em comum, de interesse em comum, e ele é uma pessoa extremamente séria, é uma honra. Com uma vida dedicada ao direito, o Dr. Marcos Abram foi procurador da Fazenda Nacional por 12 anos, tem pós-doutorado em Direito pela UFRJ e também pós-doutorado pela Universidade de Lisboa. É doutor em Direito Público pela UERJ, mestre em Direito Tributário pela Universidade Cândido Mendes. Tem MBA em Direito Empresarial pela Escola da Magistratura. Graduou-se em Direito em 92 e em Administração em 96 pela Cândido Mendes. Atualmente é professor titular de Direito Financeiro e Tributário pela UERJ. Melhor do que todos nós, ele conhece a questão da dívida pública pelo lado da gestão dos estados, mas conhece também pelo lado da Fazenda Nacional. Então, saberá seguramente ter uma posição muito equilibrada. Esse é um tema pertinente aos estados brasileiros, em especial ao estado do Rio de Janeiro, que tem previsão de pagar só esse ano 9,5 bilhões de reais de serviço da dívida e, com isso, em curtíssimo tempo, o Estado poderá vir a quebrar. O homenageado tem mais de 16 livros publicados e diversos artigos científicos. Foi moderador do seminário Reflexões sobre Reforma Tributária, em agosto do ano passado, na Fundação Getúlio Vargas. Destacaria as 3 principais, que é o curso de Direito Tributário, que já foi atualizado pela Reforma Tributária esse ano, o curso de Direito Financeiro e a Lei de Responsabilidade Fiscal comentada. Eu penso que os 3 livros, eles representam um conjunto que, no fundo, temos a preocupação com as contas públicas, não só do Estado do Rio de Janeiro, mas de todos os estados da nossa federação, porque eu costumo dizer que de nada adianta discutirmos e exigirmos a realização de direitos fundamentais se não houver recursos financeiros suficientes para financiá-los. Vou destacar 3, porque são os temas que eu mais gosto, tem a ver com a minha função de parlamentar na Assembleia Legislativa, que é o curso de Direito Tributário. Afinal, eu sou membro da Comissão de Tributação há muitos anos. E ele vai a fundo nas questões tributárias. Atualizadíssimo. Ele foi atualizado em 2023. E ele tem um prefácio do ministro do STF, Barroso. Mas ele também tem um segundo livro, atualizado também em 2023, que é a questão do direito financeiro, onde está incluso o direito orçamentário, que tem o prefácio, nada mais, nada menos, que também do ministro do STF, Fux.
E o terceiro é uma edição atualizada, comentada e ampliada da Lei de Responsabilidade Fiscal, né? Com um prefácio do ministro do STJ, Luiz Salomão. Né? Então, por via de consequência, esses três livros, entre tantos outros, né, por si só já coroam, né, a produção acadêmica desse digno desembargador.